O crime ocorreu no dia 22 de dezembro em Balneário Rincão, por volta das 5 horas da manhã, mas só agora o vídeo foi divulgado pela polícia. Nas imagens, 5 adolescentes mostram o carro e ainda debocham do artigo 157, que fala do roubo de veículos. Mostra a captiva aí pra eles, que nós o 57. Na direção, um rapaz de 21 anos, acompanhado de 4 menores, um deles de 12 anos. O carro, uma captiva, foi roubado de um casal. O dono do veículo chegou a levar uma garrafada na cabeça. Eles foram detidos no mesmo dia, abastecendo o carro em um posto de Criciúma. Todos já tinham passagem pela polícia. O B.O. de Bolanha na captiva. Só um ligado,